Hoje, um dos cofundadores da Iniciativa Cultural Quilombo da Arte, mas... ...de Porto Alegre para nossa juventude. Eu acho que significa... Foi, enfim, muito incentivado no governo, nos governos do PT. E agradeço... vamos sentar, porque... Mulheres presentes aqui na nossa conferência hoje, que aparentemente somos a maioria, e que a gente sabe que é muito importante, porque hoje a nossa pré-candidata é uma mulher... E a gente entende que é uma mulher que tem condição de fazer com que Porto Alegre volte para a mão do povo, com que Porto... Ontem, caminhando lá pela Cruzeiro, eu ficava pensando em qual é o nosso papel nesse atual cenário. Porque a nossa cidade, ela foi sequestrada do seu povo. Foi sequestrada do povo trabalhador. Um trabalho social nas cadeias e também na fase... A gente trabalha em várias comunidades aqui de Porto Alegre. Esse ano a gente tem que voltar a incentivar e a fomentar a organização popular nos territórios, nos bairros, nas comunidades. A gente aprende a escutar, a gente aprende a aprender de novo. Você é candidata a prefeita em Fortaleza e a campanha que ela começou dizia assim: ó, quero contar pra você. O sonho é ver Porto Alegre administrada para suas pessoas. O sonho é voltar a viver em paz nessa cidade. Porque quando nós voltar a governar Porto Alegre, nós vamos mudar as vidas das pessoas. E vamos mudar as vidas para melhor, para fazer com que elas vivam em paz. Muito obrigada. Obrigada por terem vindo. Eu tô com ela!